Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje nós vamos mostrar a como colocar no silencioso o som de notificação no Samsung A14. Painel de configurações, vamos até a opção de som e vibração, som de notificação. Então se você quer colocar no silencioso, pessoal, quer remover o som de notificação aqui, né, só vir aqui ó, em silencioso. Selecionado ele, pessoal, pronto, ó, todas as notificações vão chegar no modo silencioso sem emitir nenhum som, tá ok? Bom, na tela final vai aparecer alguns vídeos, talvez possa lhe interessar. Espero também ter te ajudado de alguma forma e até a próxima. Tchau, tchau.